Hoje estamos aqui na unidade da Concrebase em Salto e eu vim conversar com o Elton aqui, coordenador da usina, para ele explicar para a gente um pouquinho sobre como é feito o processo do concreto que vai para as obras da S-Retos em todos os seus loteamentos aqui em Indaiatuba e região. Hoje nós temos todo tipo de tecnologia que a gente tem nessa usina aqui. Tem a P4, que é uma balança onde tem quatro compartimentos e nela são fixados as sondas onde a umidade já sai direto do material. Então a gente trabalha com vários tipos de concreto. A gente trabalha desde o concreto para laje, guia extrusora, calçadas. E aqui a gente trabalha com cerca de 20 caminhões, né, para atender o nosso mercado. E a gente tem vários parceiros aqui em Indaiatuba também, entre eles a S-Retos, né, que já está com a gente na parceria há cerca de 3 anos aí, né. A gente forma uma bela parceria. Além das 20 BTs que a gente tem aqui, a gente conta com mais duas betoneiras que tem a bomba acoplada no caminhão, né. Então o que seria? O caminhão já vem com a bomba de concreto, onde facilita uma descarga na laje, né? Para não ir o caminhão com a bomba, o caminhão já vem com a bomba acoplada. Isso facilita os trabalhos também de laje, piso, enfim, os concretos mais fluidos, né? No caso. Aqui nós temos um pátio, né, onde são separados todos os tipos de materiais que a gente recebe do grupo. Areia, pedra, misto e pedrisco, né. Em cima do caminhão a gente tem aqueles silos onde se concentra a balança de cimento. Assim que o material começa a cair no caminhão, o cimento também cai juntamente com o material. Na base da balança nós temos a água também e o aditivo, que cai junto com o material, onde eles misturam na betoneira. Welton, a S-Retos agradece você aí por ter recebido nós aqui na sua unidade, explicar um pouquinho como é feito esse processo aí de concretagem. Estamos muito contentes com essa parceria e espero que isso aí prolongue por vários anos com atendimento e qualidade que vocês proporcionam até o cliente final nosso. Tá ok. Obrigado, em nome do Grupo Base, nós agradecemos a preferência. Um abraço. Tá ok?